Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de olhar astrológico, tá? Não costumo fazer leitura de lua, de eclipse, de nada disso, mas fui chamada para tal. Então estou aqui, não sou Shakira, mas estou aqui, tá? Então, vamos fazer uma leitura analisando como que as energias, tá? Dessa dupla de signos, olha, dupla de eclipses vai afetar os relacionamentos amorosos de chamas gêmeas e almas gêmeas, tá? O eclipse lunar. Tá, ele vai acontecer dia 19 de novembro, tá? Aos 27 graus de Touro. Quem conhece astrologia, quem tem seu mapa, olhe onde você tem os 27 graus de Touro. Essa casa vai estar sendo ativada, mexida no seu mapa. E também olhe o oposto, 27 graus de Escorpião, eu tô aqui de cabelo em pé porque meu Uranélio querido está a 27 graus de Escorpião, tá? Olha, me veio a música. Pararará, traquebum, tropa de elite. Pois é, Deus nos ajude, tá? O eclipse lunar, ele sempre acontece com a lua cheia, tá? E ele tá sempre oposto ao sol, ok? E aí a lua fica eclipsada. Tem a ver com passado, tem a ver com questões de segurança, tá? E a lua fala muito do feminino, ok? E o eclipse solar, ele vai acontecer dia 4 de dezembro, aos 12 graus de Sagitário. Isso é um tanto quanto interessante, porque normalmente é tipo assim, Touro, Escorpião, Gêmeos, Sagitário, são em signos opostos. Dessa vez caiu em Sagitário, tá? Então vocês vão olhar no mapa de vocês onde vocês têm os 12 graus de Sagitário e também, ixi, Maria, e também o oposto, 12 graus de Gêmeos, ok? Ok, tá? O eclipse solar ele sempre acontece numa lua nova e o Sol e a Lua estão conjuntos. Quem é obscurecido é o sol, tá? Que tá relacionado às questões de futuro, de escolha, e ao masculino. Então, cada um olha aí no seu mapa o que sentir, né? Veja qual casa que tá esse signo, esse grau, tá? Se, por exemplo, você tiver, sei lá, vamos supor que você tem. Sei lá, Lua em Sagitário a 17 graus. Essa Lua, ela vai estar pegando, esse eclipse vai estar pegando essa sua Lua, porque a gente sempre analisa aspectos 5 graus antes e 5 graus depois. Então, por exemplo, 27 graus de Touro. Você vai olhar 22 de Touro, ai, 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 e 2 graus de Gêmeos. Sagitário, tá? 12 graus. Você vai analisar 7 graus de Sagitário, é isso? 7 graus de Sagitário e 17 graus de Sagitário, tá? Nossa, eu tô aqui só fazendo as contas. Você altamente pega por esses eclipses, tá? Mas vamos ver o que que tem de energia aqui para o divino masculino e o divino feminino, tá? Eu peguei nosso amigo tarô. Rider White, White? Não, Wait, eu sempre falo errado. Wait, tá? Tarô Rider Wait é um tarô tradicional que eu não gosto de usar, mas ele deu um oi. E aí, pois é, tá aqui. O Energy, o Psychic, Thunder, the Thunder, carta da torre. Eclipses, ó, escolhas. Ó, gente, olha isso daqui. O solar fala de escolha e a lua
O eclipse lunar fala de romper, de quebrar com coisa. Agora me vem Where the streets have no name. Eclipses, eles normalmente vão disparar algo que você estava tentando manter sob controle. Algo que você estava empurrando com a barriga. Oh, fire, fogo. Até ela ficou até amarela. Eu adoro quando acontece isso. Agora me vem Sex on Fire. Então, assim, vem períodos aí fortes e intensos. Engraçado, ficou o tarô rock aqui em cima da mesa. Eu costumo deixar só os que eu vou usar. Então vamos ver aqui. Primeiro divino masculino e depois divino feminino. Que ótimo. É, tá pegando meu Urano e eu tô achando que eu vou fazer as coisas do jeito que eu tô planejando. Eu tava planejando fazer uma tirada única aqui para analisar o masculino e feminino. Não, é para tirar primeiro de um, depois de outro. Primeiro do masculino e depois do feminino. Tá bom. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Eu ressalto, essa leitura, ela não é uma leitura de opção, tá? Mas quem quiser também fazer de opção, faz. Tem gente que faz de opção as três cartas pra semana. Às vezes eu pego o comentário, ah, eu fiquei com a carta 3, fiquei com a carta 1, eu olho e falo, nossa. Porque as três cartas pra semana, elas são uma leitura. Eu faço um apanhado das três cartas, mas tem gente que escolhe e alguma coisa tá entendendo ali, então tudo bem, né? O importante é o significado que a gente dá para as coisas e para as situações, tá? Agora me vem. Twisted Sister? Acho que é. I'm a rock and roll all night. Every day. Agora me veio o Drauzio Varela falando assim: saudade de um show de rock, né, minha filha? Esse masculino aqui pode estar com. Gente, eu tô falando pra vocês que os tarôs estão vivos ultimamente. Meu pai do céu. Agora me veio Start Me Up do Rolling Stones. If you go crazy tonight, you two, as de copas, rainha de espadas, cinco de paus, get on your way, you two. Dois de espadas, engraçado, né? As cartas que viraram foram os arcanos maiores. Aqui o divino masculino, nesses processos de eclipse, eles são. Nossa, agora me veio aquele carro, Mitsubishi Eclipse. Olha que coisa boa que vai virar essas leituras agora. Já pensou se eu começar a falar a marca de carro? Pois é, José. Foi o que me veio. Esses vão ser processos maiores, tá? Que esse masculino não vai ter controle de nada. Ó, o mundo parecendo aqui um eclipse, né? E Arcanjo Uriel, sétimo chakra. Esses divinos masculinos, tá? Eles vêm para um processo de despertar. Esse processo de despertar, mundo, papa e roda da fortuna. É um processo de despertar. Irreversível é a palavra que me vem. É um despertar que não vai ter volta do que vai ser despertado nesse masculino. Os conflitos vão ser cortados, as dúvidas vão ser cortadas, porque chegou a hora. It's time, Imagine Dragons. Chegou a hora de viver essa taça de amor resplandecente. Para alguns tem essa questão de formar uma família curada, libertada, tá? Em nome de Jesus. Aqui tem uma integração do aspecto masculino com feminino, porque aqui aparece
Arcanjo Uriel como arcanjá, é uma moça, tá? Era para ser só mais uma, mas as de copas de novo. As de espadas, a verdade é só o amor que é verdade. Essa pessoa teve muito cansaço nesse processo todo aí, mas é porque esse masculino ele deu um trabalhinho para a espiritualidade, sabe? Olha lá, ó. Porque esse masculino antes ele só tava na matéria, ele só pensava no din-din, mas agora esse ser humaninho que era duro na queda, era desconfiado, tinha medos. Resistiu um pouco, tá? Mas a chama amarela da iluminação. Olha isso daqui. A carta da chama. Áries. Aqui, esse processo de eclipse, ele vem para que esse masculino. Olha, muitos aqui, tá? Muitos aqui. Tendo acesso. Há estudos e conhecimentos, assim, o que que é uma gêmea? O que que é chama gêmea? Ó, vou até mostrar para vocês, porque ela andou. Pedra do Arcanjo Miguel, Cianita Azul. Arcanjo Miguel cortando, passando a faca no que não faz mais sentido na vida desses divinos masculinos, ok? Mercúrio, pensamento, pensamento, cidade negra. Esse divino masculino, ele tem uma mudança no processo de pensamento dele, guiado pela espiritualidade, carta 17. Nossa, agora sabe a sensação que me veio? Olha, isso é a carta da chama. Sabe quando a gente meio vai mergulhar e afoga, que arde? Tipo, parece que arde o cérebro, né? Quando a gente engole água mesmo. Me veio isso, assim, essa pessoa, esse masculino, ele teve uma mudança, olha, eu escuto uma mudança de propósito de alma. Mudança de propósito de alma. Como assim? Em tese, a gente não muda nosso propósito de alma. A gente já vem com ele pronto aqui. É, mas aqui, ó, carta 1 do ascendente, novas possibilidades chama. Muitos divinos masculinos se identificando como chama e ancorando, Virgem Capricórnio, ancorando essa energia de terra, do tipo, ah, eu sou chama, foi isso que eu vim fazer aqui nesse planeta, então agora eu vou tacar o terror, agora eu vou fazer. Olha, tô gostando dessa energia aqui, tá uma energia bem yang, assim. É, ó, carta das músicas. É, mas é que a espiritualidade, olha lá, chakra da coroa, a espiritualidade do tipo, não vou dar mais brecha pra esse masculino, não. Ou vai, ou vai. Música. Música. A música da alma, a música do coração. Forte, you too, how long sing the song? Esse masculino, ele vai ter uma iluminação de linhas do tempo, iluminação das sombras, muitos pela música, tá? Esse é um processo que acontece e aconteceu comigo, tá, pessoal? Mais de uma vez. Que dor no pulso esquerdo. Eu diria que grandes intuições, grandes descobertas, grandes acessos que eu tive em relação a vidas passadas paralelas, acessos em relação à minha própria chama, foram meio sonho lúcido. Quando você tá meio dormindo, meio acordando, a pessoa meio dizendo coisas e mandando músicas e tal. Mas também
ao acordar, muitas vezes com várias músicas assim na minha mente. Já aconteceu de eu acordar com o nome de um filme. Outro dia, até uma passagem de uma novela que eu não assisti, a novela, me veio, fui pesquisar, e aí eu entendi uma determinada questão. Eu vejo que aqui, muitos dos divinos masculinos, tá? É, se você preferir encarar divino masculino como homem, pode fazer isso, tá? É, tendo esse despertar com músicas, tá? Vamos ver só. Que carta que é a 28. Intenção, fundação, criação, concentração, atração, crença, projeção. A fundação chamando para ser manifestada felicidade, preenchimento, estabilidade. Olha, tá tipo assim, ou vai ou racha, tá? Então, o que que eu vejo para o divino masculino, para o masculino, ou se você preferir, o homem da relação, dessa história? Eu digo se você preferir, porque o divino masculino pode também ser uma mulher, tá? Eu sou divino feminino mesmo. Aqui, esse eclipse, e assim, tá, pessoal? O eclipse, ele tem uma energia mais forte. Durante a primeira semana, 15 dias, até mudar a lua. Mas o eclipse também, ele tem uma influência até o próximo eclipse, tá? E também tem uma coisa, como é que é? 29 luas? 21, 27, agora eu não vou saber dizer exato. Mas a lua tem vários ciclos, né? Então ela tem o ciclo dos 7 dias, ela tem o ciclo dos 28 dias, ela tem o ciclo. Do eclipse que dura até o outro, que é 6 meses. Mas a lua também, ela, eu não vou saber explicar agora para vocês. Ela também tem um processo que ela dura, acho que é 29 luas. 22? 21? Não sei. Então aqui eu vejo que esse eclipse, ele vai pegar forte nesse primeiro mês nisso, mas ele vai reverberar nesses 6 meses, tá? Até o próximo eclipse, então lá. Não sei, acho que maio, junho de 22, tá? No qual a vida amorosa vai finalmente começar. Esse divino masculino não sabe o que é amor até agora. Agora me vem quem é, quem inventou o amor, Legião. Essa taça de amor vai estar sendo oferecida pelo universo para esse homem, tá? Pelo Espírito Santo, aqui tem pessoas que podem olhar no mapa a roda da fortuna. Esse é o símbolo da roda da fortuna no mapa astral, que é um elemento de sorte, de virada na vida. Eu vejo que é realmente uma virada de chave, tá? Para alguns, a letra W ou M pode ser importante. E assim. É algo que é dado por merecimento aqui, é uma mão esquerda, né, oferecendo. Porque esse masculino, ele tá pronto para receber esse amor, ele vai ficar pronto para receber esse amor por ter cortado, rainha de espadas, os conflitos, tá? É uma pessoa, isso vem saindo nas leituras, uma pessoa que aprendeu a pôr limite, tá? Eu vejo que aqui é um masculino que integrou o feminino, que põe limite. Muitos homens aqui integraram a Lilith no seu próprio mapa. E eu vejo muitos masculinos. Aqui eu vejo ela do tipo. Pi! Por que que vocês continuam brigando? É uma pessoa que entendeu que não vale a pena ficar brigando por porcaria, tá? Então, essa pessoa encerra. Eu vejo que aqui muitas mudanças sobre o olhar do masculino, do que é ser homem, tá? Acabam essas dúvidas, acaba, essa paralisia mental. Aqui parece que a pessoa já está enxergando embaixo da venda,
dos olhos, né? A espiritualidade, a lua aqui, minguante, eclipsada. A espiritualidade aqui é como se tivesse arrancado a venda desse masculino. Para alguns aqui, esse homem pode ter sido despido de quase tudo. Aqui pode ter tido um processo de perdas intensas, porque aqui só tá o tecido cobrindo ali a parte sexual, né? Nem os peitos estão cobertos. Eu vejo que aqui, infelizmente, para alguns, foi na paulada mesmo, do tipo, você não vai mudar, bonitão? Vai sim, tá? Mas após todo esse período de conflito, de derrota, muitos aqui, divinos masculinos, relutaram em aceitar que eram uma chama, que tinham missão como chama, tá? Mas ao mesmo tempo, eu vejo que muitos acessaram memórias, informações, imagens, acessos, retrocessos, de que muito dessa negativa era por conta de vidas passadas, tá? Que era o que trazia desconfiança, medo, raiva, tá? Mas essa pessoa, ela realmente. Ai, tô inteirinha arrepiada. Essa pessoa realmente tirou as máscaras. Teve a iluminação nesse chakra cardíaco, podia ter muita raiva aqui, tá? Porque infelizmente uma das coisas que são distorcidas, que foram distorcidas na nossa humanidade, foi o papel do masculino, tá? Mas essa pessoa viu, esse masculino vê esses padrões aqui. E a hora que vê, abre a mente, agora me vem open your mind. Open your mind, open your heart. Essa pessoa abre os olhos, abre o óculos. Tem gente aqui que vai parar de usar óculos, talvez, não sei. Essa pessoa vê agora a integração, né? Essa pessoa sai de achar que o amor era uma coisa única. Aqui muitos masculinos achavam que só eles amavam. Podiam ter a crença de que é melhor só o outro me amar, eu não vou amar. Mas agora esse masculino, ele tem esse olhar de que o amor é uma coisa construída entre duas pessoas, tá? Que pra ter sucesso, pra enraizar, tem que ter uma cura dos dois, tem que ter um equilíbrio dos dois, pra que os sentimentos, as emoções fluam de maneira equilibrada, que tem as cores da chama trina. Tá doendo minha garganta. Azul, rosa e amarelo, aqui tem uma cura da comunicação, tá? Muitos desses masculinos aqui acessaram questões relacionadas à própria mãe, tá? Alguns chegaram a se ver na barriga da mãe, tá? Alguns veem os filhos na barriga da sua companheira, tá? Tudo isso ali com o terceiro olho é esse divino masculino acessando muitas coisas via chakra frontal. O masculino tem muitos acessos pelo chakra frontal, inclusive aonde às vezes pode ser atacado por energias desqualificadas. O feminino é no plexo, o masculino é no chakra frontal, tá? Mas eu vejo que esse masculino, ele pode ser um masculino que aprendeu a meditar, a ouvir aquelas frequências solfégio, frequências binaurais, aprendeu a meditar. Aqui parece um pêndulo, né? Podem ter masculinos aí que fizeram sessões energéticas, inclusive estão pensando, de repente, em trabalhar com isso, terapias de som. Tá? Fizeram muita cura com chama violeta, chama verde, tá? Não esqueçam de finalizar imaginando a chama rosa dourada preenchendo aí o que vocês curaram, tá? Porque realmente um dos propósitos, tá, desse masculino foi a cura. Olha o arco-íris aqui. Gente, agora me veio aquela da Elba Ramalho. Céu e mar. Aqui tem um mar e um rio, né? Iemanjá e Oxum. Iansã, de repente, da tempestade, né?
Aqui teve que ter uma cura de padrão ancestral para começar a vida. Olha isso, 4141. 52995. Eita, nós. Padrões familiares que você. Olha o jeito que caiu essa carta. Padrões familiares não deixavam você concluir a sua missão. Padrões familiares não deixavam você ver o que efetivamente acontecia. Padrões familiares deixavam você em dúvida. Mas a hora que isso foi curado, você vê seus padrões ancestrais. Você cura isso para você poder ser efetivamente esse divino masculino, o sol aqui na cabeça do homem, né? E ter uma família feliz, não dentro daquele conceito de outdoor de condomínio, né? De lote residencial, mas dentro do que é importante para vocês, tá? Isso foi extremamente guiado pela espiritualidade, tá? Arcanjo Zadkiel da Chama Violeta, Mestre Saint Germain, tá? Eu vejo que para alguns aqui não foi fácil, não, tá? Me vem a expressão, não foi bolinho, não, tá? Porque aqui me lembra uma carta do Oráculo do Metatron, que é um deck, assim, né? E a pessoa, ela fala que chegou no fim da linha e que agora só resta pular no mar e ver o que que vai acontecer. Tiveram algumas pessoas que realmente foi assim. Muitas pessoas acessaram registros akáshicos. Divinos masculinos que querem trabalhar com registros akáshicos, porque ela tem um livro na mão. E todo esse processo direcionou. Olha, aqui tá apontando para a carta da chama, né? 4, 8, 11, 12. Esse masculino, esse homem, realmente falando. Então, se eu sou chama, joga aqui no meu peito que eu vou administrar isso. Essa pessoa agora, ela se vê de uma maneira diferente. Carta 13. Todo esse processo com esse masculino, porque a gente tá falando daqui para 6 meses, né? Muitas pessoas deixando de ver esse masculino como viam antes, muitas pessoas indo embora, né? Esse é um dos processos que eu acho que são um tanto quanto complicados no despertar espiritual e no despertar espiritual que envolve chamas gêmeas. A gente, normalmente, as chamas, elas já têm origens estelares, são trabalhadores de luz, de cura. E já são pessoas assim que meio não se adaptam ao mundo desde pequeno, né? Sempre são pessoas mais estranhas, mais esquisitas, ou porque são muito extrovertidas, ou porque são muito fechadas. Então já é meio difícil da gente se integrar no planeta, vamos dizer assim. Mas conforme vem esse despertar, às vezes a gente olha para familiares e fala, Senhor, né? Olha para amizades e fala, meu, como é que eu vou? O que que eu vou fazer agora, né? Cidade Negra, firmamento. Olha para sua vida profissional e fala, meu Deus. Então, assim, eu vejo que esse despertar mudou a maneira que a própria pessoa se vê e, por consequência, como as pessoas vão te ver. Então, muita gente foi, vai embora, tá? Mas é como se esse masculino, esse homem, ele também não tivesse mais ligando muito para isso, não. Eu vejo que aqui esse eclipse ele vem para esse masculino assumir que eu sou chaminha mesmo e vamos aí, tá? Então vem esse ancoramento Virgem e Capricórnio, tá? Aqui vocês podem olhar onde vocês têm Virgem e Capricórnio no mapa. Sim. Tá? Mas de qualquer maneira, virgem tem a ver com fazer as coisas de maneira correta, certa. E Capricórnio diz de fazer as coisas com afinco. Então, esse masculino, ele não vai hesitar com H, ele não vai fraquejar. Ele vem para construir, para fazer isso com precisão, com compromisso, tá? Para ter riqueza, para ter abundância, para ter dinheiro, para ter estabilidade, para ter saúde, tá?
Muitos aqui podem trabalhar realmente com cura. Virgem está relacionada ao a Quirón, né? E eu sinto aqui muito apoio do nosso amigo Saturnélio, entendeu? Saturno aqui com Capricórnio, dando esse impulso. Saturno dando impulso ao máximo, né? Mas é que Saturno veio o ano inteiro com quadraturas com Urano, então essa energia de revolução e de estabilidade, ela foi sendo equilibrada, e eu vejo que esse masculino, nesse período aqui, dos próximos 6 meses, vai conseguir se estabilizar no que realmente importa. E aqui, ó, menos e mais, terra negativo e positivo. É essa integração de energia masculina e feminina dentro deste divino masculino, deste homem, tá? Então, assim, não é brinquedo, não, é sério, tá? E duas cartas do mundo, uma embaixo da outra. Muito apoio espiritual aqui, gente, muito, tá? Muito, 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 muito. Chega de saudade, me veio agora. Tom Jobim? É, essa pessoa, ela sai da lamentação, sai das lamúrias. E vai realmente lutar pelo que é meu, Charlie Brown, e ir atrás do que o que é dela. Ok, pessoal? Então vamos para o divino feminino agora. Vamos lá, então. Divino feminino, como que o eclipse. Olha, dois de copas. Como que o eclipse. Nove espadas. Como que o eclipse vai influenciar o divino feminino, tá? Que divino feminino não necessariamente é sempre a mulher, pode ser o homem. Mas também, se vocês resolverem colocar como mulher aqui, tudo bem. Cada um se responsabiliza como vai interpretar e entender as informações, né, pessoal? Todo mundo adulto aqui, né? Pelo menos espero. Agora me veio Other Side, Red Hot Chili Peppers. Cavaleiro de Copas. Rainha de Ouros. Ui! Cavaleiro de Paus e o Diabo. O Papa de novo no mesmo lugar da leitura do divino masculino. O diabo e o Papa. Uma guerra entre o bem e o mal. Esse divino feminino aqui encarando alguns medos. Alguns aprisionamentos. Assim, eu tô inteirinha arrepiada. Não sei se é frio, porque, tipo, 11 de novembro, a última hora que eu olhei, 16 graus, né? Pelo amor de Deus, o que que tá acontecendo com o planeta, né? Agora me veio Renato Russo. É, quase sem querer. Não. É, mais uma vez. Mas é claro que o sol vai voltar amanhã. Agora me veio quando o sol bater na janela do seu quarto. Gente, no mesmo lugar do divino masculino, tá? Só que agora quem veio aqui é o arcanjo Metatron do chakra do terceiro olho. Metatronzinho. Ligado à geometria sagrada, ligado às crianças. Mulher pensante, porta para o valor. Muita abundância para esse divino feminino. Muita, tô inteira arrepiada, gente. Oito de ouros falando disso, né? Alguns divinos femininos lendo, estudando bastante. Alguns trabalhando com publicação de livros, tá?
Aprendendo também a controlar a mente, porque tá o chakra do terceiro olho. As de ouros e a força. As de ouros? As de ouro. As de ouros? As de ouros. As de ouros. Aqui tem gravidez para algumas, tá? Família feliz, o Metatron e o as de paus aqui com uma árvore dando frutos. E parece a mão da mulher ali nutrindo a semente, né? Teve uma vez eu fiz... Quando eu tava começando a atender, eu odeio atender gente assim. Que a pessoa... É que eu era meio bobinha no começo, agora eu tô mais ligeira. Mas aquele tipo de pessoa que vem fazer a leitura pra você quase não dá o nome dela, sabe? E aí eu fui eu fazendo a leitura da moça e virava esse ás de paus, e virava esse ás de paus, tá o que estarou aqui. Eu falei, meu... Você tá grávida? Eu falei, você não tá, você vai ficar. Aí ela mandou a foto da barriga pra mim. Aí a mulher contou tudo. Chakra da coroa, quatro de ouros, fundação firme. Realmente, esse feminino aqui é amparando, amparando, ancorando. Eu queria dizer ancorando, amparando. É, não é função do feminino amparar. Gente, olha isso aqui de novo, ascendente. Vocês viram? Por isso que eu vou embaralhar pra vocês verem. E eu já embaralhei entre as jogadas, tá? Feminino não é pra amparar, não. Tá? É que esse feminino pode tá equilibrando o masculino dele. Aqui... Ares, é isso mesmo. Aqui, pessoal, a gente tá falando... Olha, fiquei tesonza. E não era isso que eu ia falar, mas escrevi. A gente tá falando aqui de união de chamas, tá? É, processos de fusão. Olha, estabilidade, touro. Ares, né, o masculino, o diamante. Aqui vocês vão fazer uma obra de arte. Aqui tem sucesso, tem riqueza. Esse feminino completamente integrado com o Yang dela. Gente, saiu. Aí tô inteira arrepiada. Saiu na jogada do masculino, virgem e touro. É, virgem Capricórnio, aqui sai touro. Estabilidade. Né? De novo, terra, que neutro, é o equilíbrio. Feminino, né? Trazendo... É o feminino que começa, né? Que inicia. Esse feminino aqui integrando masculino e feminino, integrando sabedoria e instinto. Muitos aqui com habilidades de animal de poder, habilidades xamânicas, tá? Mas esse feminino aqui vai trabalhar, meu. Casa do trabalho vai trabalhar. Mais um pouco. Mas eu vejo que é uma coisa equilibrada aqui. Vai ter um equilíbrio entre feminino, masculino, campo de cura. Esse feminino completamente curado. Aqui podem ter femininos, era isso que eu ia falar. Tem um equilíbrio entre trabalho e família. Nem a Amélia lá se dedicando à família, mas também não vai ser workaholic trabalhando sem parar, tá? É, nossa, me veio cheiro de Palo Santo agora. Eu tô completamente zonza. É, muitos femininos aqui trabalhando com cura, campo de cura, curando a vida profissional. Gente, tá uma região muito bonita aqui dessas leituras. Terra, planeta, água, chakra da coroa. A espiritualidade tá dando um chacoalho aqui nesses femininos e masculinos. Elemento terra, nutrição, crescimento, estabilidade, compromisso, relacionamento, família, sementes crescendo, cultivando suporte para os seus desejos e escolhas. Uma combinação perfeita de ingredientes. Saúde. Como que você preenche suas necessidades e a dos outros? Não se preocupe por tempos perdidos passados, tá?
Não perca tempo cultivando o que você não quer. Agora me veio Ready to Let Go. Cage, teu elefante, um negócio assim. Aqui, gente, eu vejo a energia desse eclipse. Ele é interessante. Eu sinto que aqui é como se esse divino feminino. Eu tô completa. Olha, eu tô recebendo download aqui também no chakra da garganta. No chakra da coroa. Olha, eu acho que essa aqui vai ser uma daquelas leituras que eu termino. Eu não sei o que que eu falei, porque eu acho que tá vindo direto da espiritualidade pra minha garganta. Eu acho que é isso. Aqui, esse feminino é um feminino que integrou o masculino. E aí ele consegue voltar pro feminino origem, sabe? Mas um, ai, a cadeira, gente, a cadeira até subiu. É, para um feminino de origem, tá? Aqui eu sinto também que tem muitos divinos femininos, que é como se tivessem feito aquele processo, né? A gente tem o nó do norte no nosso mapa, que é o propósito de vida, e o nó do sul, que é o que a gente tá na zona de conforto de vidas passadas. E a gente fica muito tempo no nó do sul até trabalhar o nó do norte. E quando a gente trabalha o nó do norte, a gente pode voltar para o nó do sul, porque aí tem um equilíbrio entre esses dois signos que são opostos. Eu vejo que aqui podem ter divinos femininos também equilibrando questões de nó do norte e nó do sul, tá, pessoal? Quem tiver interesse, olha aí a jornada astrológica, tem uma leitura para cada planeta. Tá? Eu acho que tem pro nó do norte e nó do sul também, tá? Quem tiver interesse em fazer leitura de previsão para o ano de 2022, entre em contato no alvore.serdavida@gmail.com, tá? Pessoal aí que finalizar pedidos acho que até dia 15 de dezembro, para agendamento em janeiro, vai ter um desconto aí para essas leituras de energia anual, tá bom? Que nem tá lá no site, tá? Mas qualquer coisa vocês mandam um e-mail para mim, eu respondo para vocês. E-mail, tá, pessoal? Então vamos lá. Esse divino feminino ou essa mulher, se vocês preferirem, tá? Vem engraçado, eu achei que era o 3 de paus ou 2 de paus. Esse divino feminino aqui, ele vem esperando. Agora me vem metal contra as nuvens, tudo passa, tudo passará. Vem esperando, vocês veem aqui o mundo nas mãos? Agora vem Marvin. Esse divino feminino veio esperando. Esperando mesmo é o verbo, tá? O masculino concluir questões kármicas. Marvin, agora é só você. Esse masculino tinha questões kármicas, tá? Tinha coisas para cumprir, porque essa música do Marvin, inclusive, é um desalinhamento total de sistema, porque o pai morre e o filho assume o papel. O filho não tem que assumir papel de pai nem de mãe nunca. E eu vejo que tinham questões kármicas desse divino masculino que ele precisava concluir, por isso saiu dois mundos lá na leitura, tá? E esse divino feminino ficou lá, tipo, vamos, vamos, vamos. Tá? Enquanto isso, se dedicou à sua vida profissional, se dedicou ao seu próprio trabalho pessoal, à sua própria carreira. Pode ter ficado olhando esse masculino trabalhar essas questões, tá? E esse oráculo, eita, esse esse eclipse, oráculo de eclipse. Eu não tenho oráculo da lua, chaminha. Não tenho. É para procurar oráculo de eclipse. Ou fazer um se não tiver. Bom, deixa quieto. Meu pai do céu. Fiquei até com a vista embaçada, tá? Mas esse eclipse, ele vem trazer boas novas. Ele vem trazer boas notícias. Wishlist. I wish you was a messenger and all the news is good. São notícias que vêm pelo ar, pela terra, pelo fogo e pelo ar. Tá legal assim, né? São notícias, tá vendo? Tão vendo asas aqui? São notícias que vêm via telepatia, chakra da coroa,
Você pode ter telepatia com esse divino masculino. Mas também notícias que vêm na vida real, porque tem asas nos pés, tá? Mas também vem pelo ar, porque o pé não tá no chão, né? E que vem com pompa e circunstância. Essa é uma música, né? E os raios, né, pessoal, dos mestres, dos arcanjos, dos Elohims, eles têm templos etéricos, né? E cada templo tem uma música de conexão. Eu vou ver qual que é o raio que tem como música de conexão pompa e circunstância, tá? Tem aquele filme também, Orgulho e Preconceito? É onde eu fui, né? Então, esse masculino, ele trabalhou todas essas questões de orgulho e preconceito e agora vem com pompa e circunstância, vem todo em cima do cavalo, tá? E aqui me vem uma frase que meu avô dizia, meu avô paterno, ou a minha avó paterna, que o cavalo não passa encilhado duas vezes. Esse masculino percebeu que esse cavalo estava passando encilhado e era bom subir nele, tá? Então vem para construir com essa rainha de ouro. Vocês veem, essa rainha de ouro está meio deprê aqui, olhando para aquela moeda do tipo, que eu vou fazer com isso daqui? Vejo que esse feminino, ele teve um processo e ele vai ter um processo aqui durante esses 6 meses de olhar para o trabalho, de olhar para tudo que conquistou, tá? E pensar que tá tudo bem, eu trabalhei meu yang, trabalhei minhas questões de carreira, mas não é isso só que eu quero, tá? E nesse processo aqui, tá, gente? A gente tem um cavaleiro de copas, um cavaleiro de paus. Aqui, para alguns divinos femininos, essa pessoa pode ser tentada, diabo, por uma outra pessoa, tá? Porque ela tá bem no meio dos dois cavaleiros, tá? Eu vejo que para muitas pessoas, gente, um dos testes finais, mais teste, gente, pelo amor de Deus, pode ser, além dessa pessoa, vir uma outra pessoa. Para alguns, essa pessoa na energia do Cavaleiro de Copas e de Paus, mas para algumas mulheres, para alguns divinos femininos, duas pessoas vindo até você, tá? Mas a espiritualidade fala, olha, é isso mesmo, gente, dois de ouros, tá? A espiritualidade fala para você ficar atenta ao que você quer. Eu vejo que aqui, como foi um processo de demora e de espera, é como se essa mulher, esse divino feminino, tivesse meio aberto também uma linha do tempo, que ela pode ficar também com outra pessoa, tá? Mas isso não era amor, era cilada, né? Cuidado para não entrar em questões kármicas, tá? Em aprisionamentos desnecessários. Porque, ó, eu tô inteirinha arrepiada, porque a espiritualidade, ela tá cuidando disso, tá? Aqui também, para algumas pessoas, é para tomar cuidado com informações ditas espirituais, tá? Já coloquei aí no, na comunidade, no Instagram também, sobre perversidade espiritual. Cuidado para esse momento que você tiver ali do tipo, o que que adianta tudo isso que eu conquistei se eu ainda tô sozinha? Cuidado para não entrar em onda, em papos de falsos profetas, de falsas informações, tá? Porque é de novo aquilo, tá tudo pronto. É que o masculino realmente, quem viu a opção 1, que eu espero que seja todo mundo,
Ele está finalizando o processo, mas isso se conclui nesses 6 meses, tá? A cadeira agora baixou, como se estivesse ancorando, tá? Então, assim, se permita ter um novo olhar sobre si mesmo, equilibrando em Yang, Sol e Lua, dia e noite, tá? Sabendo que você já fez um trabalho muito, muito pesado, tá? E aqui, mulher tá lavando roupa, estendendo aqui os lençóis, e o homem tá arando a terra. Agora me vem aquela música, lava roupa todo dia, que agonia. E assim, parece a sensação que eu fico aqui, que é como se o homem passando aqui, ele fosse jogar terra nesse lençol que tá lavado. Aqui parece que tá tão brilhante, né? O campo de cura, né? Aqui tem um aviso, tanto pro feminino não estender roupa onde vai, sabe que vai espirrar terra, tanto o masculino não espirrar terra onde sabe que tá estendido o lençol. Talvez tenham questões de comunicações, de comunicação aqui que precisam ser trabalhadas, tá? Aqui tem uma estrela de 10 pontas, procurem o significado da estrela de 10 pontas. Mas assim, vocês conseguindo alinhar isso, tá? De um colaborar com o trabalho do outro e também de não interferir com o trabalho um do outro, vocês co conseguem esse início com entusiasmo, com fogo, com energia, com equilíbrio, sendo criado um novo vórtex, tá? Aqui sempre muda a cor, né, no, na tela. Mas aqui é uma mistura de vermelho, laranja e rosa. Eu vejo que essa iniciativa ela vem com amor, porque realmente, pessoal, a carta do diamante, que é o símbolo de Capricórnio, aqui Saturno, eu vejo que tem muita energia de estruturação, de estabilidade, tá? De riquezas espirituais, amorosas, pessoais, profissionais, tá? Porque existe muito amparo da espiritualidade, chakra da coroa, arcanjo Metatron, campo de cura, tá? Pra ter esse equilíbrio entre vida profissional, amorosa, familiar, pra inícios, né? As de paus e a carta de Áries, então assim, é muito fogo. É um início dado pela espiritualidade, é um presente dado pela espiritualidade. Arcanjo Metatron aqui, sabe, transmutando, alinhando tudo, tá? Tem pessoas aqui, femininas, que seria interessante estudar geometria sagrada, tá? E realmente esse alinhamento. Vocês estão vendo o pontinho dourado aqui, né? Tá brilhando aqui. Chama dourada. Mestre Kenichi Hahn, eu acho. 11º, 10º raio, tá? Tem uma grande conexão aqui, tá? Pra ancorar estabilidade na sua vida. Essa espera, ela acaba, as coisas se materializam, se concretizam, se estabilizam, né? Saiu o chakra da coroa também no corte do Guerreiro do Arco-Íris, saiu o chakra da coroa na carta do masculino. Tá tudo estruturado. Eu vejo aqui, inclusive, que tem mais desafios para o feminino até por conta dessas tentações, tá? Dessas tentações. Mas que tá sendo avisado aqui que só se você for boba, tá? É que a espera foi longa, a espera não foi pequena, não. Mas agora tá tudo aí no ponto certo de se efetivar, né? Não seja controlada pelo seu ego, tá? Para alguns pode ser interessante olhar aqui onde tem o signo de Leão e de Áries.
Certo, pessoal. Então, essa é a mensagem para o divino feminino aí, relacionada ao eclipse lunar e solar, que tem aí uma duração dessa energia reverberando mais ou menos por 6 meses. Então, eu deixo um beijo a todos e nos vemos no próximo vídeo. Tchauzinho.